Tá botando lá atrás. O de trás tá botando. A lenda, o ícone, a Muriçoca, o caminhão mais lendário do Brasil pode ser no container, no baú, no cider, na caçamba, onde mais a imaginação do brasileiro chegar que ele dá conta. Mas que é bonito ver o povo do Ceasa com a traseira erguida lá em cima, isso é top demais.
menina, filho. Tu vai ver coisa, tu vai ver coisa. E eu tô vendo, eu ia dizer que nada. Isso é mentira de Lindinha. Isso é mentira de Lindinha. Lindinha tá mentindo. Mentira uma porra. Vovó tá nada. Olha aí, é nóis aí, negócio de scanner comandante, amigão. Diretamente de Holândia para todo o Brasil aí. Ah, não, você não tá qualificada, hein? Negócio de xenon. Olha as tampinhas da roda aqui. Só no Chile que acha que ou mais na Argentina. É nós que juntamente o Fabão e a Escaninha comandante, ó. Sabe que é de alumínio a coisa, turma? Aí, ó. Negócio de roda cromada, tudo de ouro. É a Escaninha comandante, a mais cobiçada da 153. Ah, e as frases? Te vejo no inferno. Não falou isso não. Aí, turma. Ah, é as frases do Fabão, é nós aqui, juntamente o Fabão. E o coração satânico? Você não falou isso não? Olha o lameirão ali, Fabão. Aí, ó. É nós aqui juntamente o Fabão, Escaninha. Escaninha comandante de Orlândia para todo o Brasil. Um abraço da galera, amigão. DJ Wagner, o Papa Original. Juntamente o Fabão, o mais novo integrante do Sem Chance. Só os zoinhos dele, nós vamos chipar depois. Olha ali o caroneiro. Sabe que o povo quer andar de carona? Tutu! Um abraço pro povo de Orlândia e toda a galera. Escaninha comandante. Tudo de bom!